Ai, não puta dar, né? Também acho. Queres na qual visão, né? Que eu estava a primeira. É melhor mudar de isto, né? Que tu mais sabes. A gente vai jogar de eu ganhei. E para só isto, homem! Vai jogar mesmo com o homem. Ai, arranha aceleramento. Olha ali, tu aprendes, olha, o aceleramento aí. E mostra que é uma inteligência rara. Eu sei. Ah, parece uma guiada, estou a mexer. Ah. Como é que se começa? Mas só estás a clicar esta vez. Vocês são da turma da Érica. Olá, olá. Sim, ela, eu não sou. A Rosa chamou? Ai, burra. Eu sou burra. Chamou. É. Não sabes para o olho. Sim, nem sabes. Agora clicas aqui. Isto é para logo que estás a acelerar. Ué, o que é que lá a perder? Estás a ver? Tens de passar a aprender isso agora ao início. Como é fixe? Vira já para o lado. Não, fez. Ela aprende com a mãe. Com a mãe? Se vou aprender contigo, vou ficar aí. Sim, não, mas estava no início. Eu estava no início em primeiro. Agora és tu aí. Olha, olha. Então, é pior que eu. É pior que eu, juro. Oh, viraste um, já assim, perdes para eles, não é para ti. Se eles não te virarem, está tudo certo. Puta. Eu odeio este jogo, juro. Isto é bem raiva. Há uns piores que esses. Ai, que foda. E depois estás a dizer como é que eu fiquei em último, né? E estava em primeiro, no início. O teu pai também estava em primeiro. Em segundo caso. Sabes que isso demora aí? Sei que não devem ir por aí, é inteligente. Vou ficar mais pior que tu, não é? Quem é mais velha? Ela por meses. Por meses? Meses, já faço por ela. Faço em julho. Março, abril. Não, calma aí. Março, abril, mais julho. Não, 4 meses, porque e eu faço em julho. E ela faz em... E ó, filha da puta. Olá, tens Insta? Tem, mas eu prefiro dizer que tenho TikTok. Mano, eu vou para aqui meu TikTok. Tu já é quase no mesmo tu, foda-se. Eu vi. Ih, eu vi. Já estou indo lá, tá? Estou indo lá. Sigam-me. Sigam-me. Qual é o Insta da Carlota? Não sei. Malta, eu sei que eu estou a ti, não é? Malta, olha lá, tu pediste. Olha, um Insta, amigo. Ela é comprometida. Podes já te ir embora. Olha lá. E não sou eu, sai fora. Deixa aí o meu TikTok a mim. O meu TikTok, vão lá seguir. É que já é bem difícil de controlar esta merda. Não é nada! Eu tenho um jogo de carros no Nintendo, é verdade. Mas onde é que eu estou aí? Depois eu que estou a perder a alfa mais cedo do que eu! Cara, alô, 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 é que mancha! Eu tenho que aprender a jogar, é uma treinadinha. Eu esqueci.